aqui eu falo Otávio, trazendo para vocês mais um vídeo do Luke. Bom, hoje é a primeira viagem de carro do Luke. A gente veio para Santa Teresa, que é uma cidade que fica a 67 quilômetros da serra. É uma região de montanhas, como vocês podem ver, é um lugar muito lindo mesmo. E o Luke aqui nessa área, na casinha aqui, ele pode ficar completamente livre e ele tá adorando isso, tá muito feliz. Agora a gente está na rampa de voo livre, a 915 metros de altura. E aqui é um dos principais pontos turísticos de Santa Teresa. Se vocês gostaram, não esqueça de deixar o seu like. Se você ainda não é um inscrito no canal, é novo nos vídeos, se inscreva, que vai me ajudar bastante. Comente o que você acha sobre essa experiência do Luke, porque também ajuda. Então é isso, tchau! Tease me all night, sugar.